Vem lá do outro lado. Nossa. Olha só aqui, ó. Que preto que tá. No celular não dá pra ver direito, né? Mas olha lá, que preto que tá. Vai dar um temporal feio, gente. Meu Deus, veio um tornado. Olha lá, baixou, pegou no chão. Nossa Senhora. Passando em Tangará, olha o tornado que pegou aqui. Caminhão tombado. Assim, aqui é o posto da entrada de Tangará aqui. Olha como que ficou. E a mecânica... Caraca! Meu Deus do céu! Olha a calçada no meio da rua! Mãe santa, Brunei, vamos voltar, gente, vamos voltar. Não adianta, tá louco? Destruiu a água doce, olha aqui. Caraca, meu! Olha! Meu Deus do céu! Olha aqui, ó, olha! Olha os fios, que perigo, os fios no chão, na rua, caído. Meu Deus, olha o poste, inclusive tá de poste, olha. Olha, quebrou vidro. Sim, olha aqui, olha aqui em cima, onde? Meu Deus do céu, vou dar meia volta aí. Sim. Vamos buscar Arthur, não. Caraca. Olha lá. Meu Deus do céu, acabou a cidade. Ali. Mas acho que é só até aqui, ó. Ó, parou. Olha aqui, cara. Olha. Sei lá que cancelada. Jesus Cristo. Destruído. Nossa. Olha ali, ó. Lá em cima, ó. As casas lá com a metade assim, ó. Olha ali, Pri. Olha aqui, ó. Aquela casa de baixo, ó. Inteira.
foi pouco pra nós. E aí galera, na água doce. Bicho feio isso daqui, gente. Tá merda, a casinha aí. Sobrou pouca telha em cima. Olha. Olha isso aqui, ó. Parece que aqueles filme. Olha. Olha isso aqui, ó. Tá. Ah, nossa, olha já, casinha lá em cima, ó, descoberta, calçado, pelo amor de Deus, gente, meu Deus, que ferro, gente. Só no centro da cidade. Tá. Nossa, aqui no Zancan. Olha os vidros. Arrebentou tudo, olha a vitrine aqui do Zancan. Olha isso aqui. Tangará, caminhão virado. Posto descoberto. Olha isso aqui. Caminhão virado. Tá, é louco. Olha isso. Cenário de guerra.
um negócio que não foi brincadeira, homem do céu. No pontinho da saída de Tangará, olha aí, ó. Tombou o caminhão, o posto velho foi pra fita. A madeireira lá, ó. A madeireira voou todas as madeiras em cima dos carros, arrastou os carros pro outro lado da rua. Caiu até a casinha lá, homem do céu. Mas não podemos. Fica de horror, homem. Virar caminhão, o vento, homem. Olha aí. Acabou com a lida. O posto velho virou. Não, olha a madeireira na frente do posto, o que virou? Olha isso. Olha o que virou a madeireira, mano. Mas foi feia ali, homem do céu. Ai, nós aqui. Destruiu tudo, nossa senhora. Madeireira velha voou madeira pro outro lado da pista. Arrastou o carro, o carrinho ele veio parar aqui, ó, com a frente da amassada. Misa, só ficou pão de ônibus lá, os galãs lá, não sei se estavam lá já. Gente do céu, estamos aqui na Valpaza aí, ó. Olha só o que aconteceu, cara. Olha a destruição aí, o vendaval que deu agora, olha. Olha só, gente. O que é, mulher? Olha lá, até o mato aqui, as árvores, olha aqui. Tudo aqui. Lá pra cima do barranco não vai dar pra ver bem o vídeo, mas olha. Destruiu, cara, destruiu. Meu Senhor do céu. Rapaziada, isso aqui é o que sobrou da... Só pasta, só esse barracão. Pra lá não tem papel e tudo, tudo abaixo. O caminhão debaixo, as caçambas ali, jogou container e tudo pra dentro do rio. Aquelas árvores em cima, rapaziada, que tinha. Varreu tudo, roçou tudo, cara, o vento. Tudo, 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 tudo. Vocês não estão imaginando. Virou aquela carreta aqui na sua pasta. Eu que tô aqui. Virou a carreta. Cara, isso aqui é. Isso aqui parece um filme. Gente do céu, estamos aqui na Valpaz aí, ó. Olha só o que aconteceu, cara. Olha a destruição aí, o vendaval que deu agora, olha. Olha só, gente. Fiquemos, cara. Olha lá, ó, até o mato aqui, ó, as árvores, olha aqui. Tudo aqui. Pra lá pra cima no barranco não vai dar pra ver bem o vídeo, mas olha. Destruiu, cara, destruiu. Meu Senhor do céu. Olha essa loja. Olha. Era tudo de vidro em cima, destruindo tudo. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha, nossa, as pessoas girando, cilindrando.
É, sim.